aí sim. Tirar os produtos de lá? Corajoso, hein? E que baita carga! Isso é bem melhor que aqueles capangas da Fragile Express. Deixa eu adivinhar. O grande entregador, não é não? Imaginei. As ruínas onde você foi não seriam ruínas se a Fragile não tivesse ferrado a gente. A Bridges também. Aquele papinho de reconstruir o país só tá ferrando tudo. Minha namorada ainda ia estar viva se não fosse por vocês. Ela tava lá quando os terroristas tentaram destruir South Knot. Ela já tava morta. Culpa de vocês. Não, ela tá num abrigo a sudeste das ruínas. Posso falar? Já que ele não quer sair, tanto faz com quem ele vai gritar. E acho que ele prefere descontar em mim. Segundo a Fragile,
Minha namorada tá viva, Bridges. E eu o quê? Vou acreditar nela? Depois do que ela fez? Nem a pau. Você vai ter que provar. E só tem um jeito. Quero que leve uma coisa pra essa mulher que encontraram. Se ela disser que é dela, traz ela de volta pra mim. Leva isso também. É um esqueleto que melhora a estabilidade e a mobilidade. Se liga, eu juntei umas peças que eu tenho de sobra. Só pra deixar claro, eu só tô te dando isso pra garantir que você vai fazer essa entrega sem falta, entendeu? Se minha mina ainda estiver viva, ela vai querer voltar pra cá quando vir isso, tá ligado? Uma mão lava a outra, meu bom. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Sam, o pedido foi enviado. Olhe o terminal de entrega. Disse que a ampulheta quiral é muito frágil. Esse tipo de carga é melhor levar na mão. Isso é uma coisinha do sucateiro. Sam, este esqueleto ativo melhora a velocidade. Ele impulsiona o movimento muscular, assim viaja mais rápido. Até tem uma função de reforço se estiver com pressa, mas vai consumir bateria rapidamente. E pensar que ele usou sucatas para fazer isso, esse talento tem que ser aproveitado. Restrições às armas revogadas.
Express? Não, você é um portador da Bridges, não é? Ah, eu não tô esperando um pacote. Não é nada perigoso, não é? Fala pra mim. Oh! Ai, meu Deus! Jamais pensei que veria isso de novo. Eu quero ver mais de perto. Oh! Incrível! Nem sequer um arranhão. Eu não sei como agradecer. Agora eu tô na primeira e única rede quiral? Ah, que maravilha. É bom fazer parte da UCA. Você vai passar aqui de novo, né? Me leva com você. Por favor. Eu tenho que ver ele de novo. Eu fiz isso pra ele, sabia? No ataque terrorista, eu e minha mãe saímos vivas por muito pouco. Eu tentei mesmo achar ele depois. É sério. Mas eu só não sabia onde procurar. Mas não foi por isso que eu parei. Minha mãe nunca gostou dele. Ela sempre deixou muito claro. Mas eu não pensei que ela chegaria a mentir desse jeito.
Quando ela falou que ele morreu, eu acreditei. Até eu ouvi aquela mensagem. É ele. É ele mesmo. Eu nunca devia ter desistido. No fundo, eu tinha certeza que ele estava em algum lugar. Mas eu não podia deixar minha mãe sozinha. Aí eu tentei me conformar com isso. E não deu. Nem mesmo se eu quisesse, fiquei presa ao passado. Incapaz de continuar. Me leva até ele. Eu imploro. Eu tô pronta. Posso ir agora mesmo. É só você aceitar. Isso aí é uma pistola que dispara balas hemáticas com seu próprio sangue. Vai ferir as ETs que cruzarem o seu caminho. A arma drena sangue do seu corpo e de bolsas para recarregar os seus cartuchos. O tempo que segurar o gatilho vai determinar a próxima bala. Quanto mais segurar, mais sangue será usado e mais dano pode ser causado à EP. Aê, não vai se drenar totalmente, tá legal? Como sabe, vai transportar um ser humano vivo, para variar. Não preciso nem dizer que se ele sofrer quedas ou impactos, pode causar danos ao seu cliente. Então toma cuidado, mais do que nunca.